veio desmatizou uma casa abalaçada. Legenda. Desmatizou uma casa abalaçada. Queria ver as imagens vão estar muito abalaçadas como está a ser. Ancos e abre-se-lhe o algodão azul da meia se ela se curva, esgrilhada, feia e pendurando os seus bracinhos brancos. No patamar responde-lhe um criado.
digas, eu não me atilho.